Quer não assinar? Quem quer assinar aí pra nós cancelar o São João? Vai, assina aqui, pô. Oi? Não, mas não pode esse ano, pô. Pode sim. Vamos cancelar o São João, não vai ter fogueira, não vai ter fogos. Assina aqui, pô. Só precisa de 10, já tem 2. Eu não sei assinar. Eu ajudo a senhora a assinar aqui pra Pois assim, cancelar. Como é o nome da senhora? agora sim. Floraci, é? É, Barbosa. Floraci Barbosa. Pronto, a gente vai cancelar o São João, viu? Obrigado aí. Assina aí, pô. Só pra cancelar, porque tá poluindo demais o ambiente, pô. Não dá nada, daí. Tá, rapaz. Assina aí pra nós cancelar. Quando o cara assinar aí, ó. Assina aí pra nós cancelar o São João esse ano, pô. Sou viado. Ó, não vai ter fogueira, não vai ter bebida, não vai ter dança, não vai ter nada. Ainda Festa zero. Ainda Assina aí, pô. Ei. Assina aqui, É pô. doido, é? Ah, isso Só aí. precisa de 10, já tem 2 aqui. Não, oxe, Assina aí, assina isso aí, é pô. doido. Vou até se embora depois de andar. Rapaz.